Quanta gente nesse Nordeste sonha em vir aqui não tem condição. O que eu pedi a ele e a minha mãe das dores eu alcancei! TV Padre Cícero TV Padre Cícero e TV Juazeiro do Norte, parceria que fortalece a imagem do Cariri Cearense. Amigos da TV Padre Cícero, os amigos da TV Juazeiro, estamos começando mais um programa panorama regional direto dos nossos estúdios. TV Padre Cícero, Juazeiro do Norte, no estado do Ceará. Comigo, Léo Silva, meu companheiro, meu fiel escudeiro, boa noite, meu irmão. Boa noite, Bulhões. Boa noite, gente de casa. Estamos começando mais um programa panorama regional aqui pela sua TV Padre Cícero. Terça-feira, Bulhões. Sou, rapaz, que coisa, coisa boa, maravilhosa, né? tá, mais aí, um já dia. O Tá, já já tá chegando, chegando né? Ah, você é muito ansioso, hein, rapaz? Sexta-feira, carnaval é com você, com né? Já, logo, logo. Daqui a pouquinho tá falando Acabar, da malhação é, do Judas, se né? Se Deus quiser. Muito bem. Aí vem o São João, aí, é quando é que começar a trabalhar mesmo? <laughs> tá certo. Olha, é isso, hoje, né? hoje é terça-feira? Hoje é uma data interessante, sabe? Hoje é dia da amizade, sabia? Ah, é o dia do amigo. Dia da amizade. Exatamente. É, são é feliz Valentim. É aquele que tem um amigo, de verdade, Sim, né? Isso. Que nem Maribal diz o seguinte: amigo é aquele que aparece e desaparece no momento certo. A gema, minha, é. Aparece da peça do momento certo, que tem muito uns amigos bem. aí. É, meu, porque meu, tem umas malas -se, que é melhor estar distante. Tem uma égua, ah, amigo sem, da onça, sem dúvida nenhuma, bolhões. É, <laughs> Olha começando o programa Panorama Regional. Estamos aqui para mais um encontro com você que está em casa aí para, com certeza, dividir conosco sempre um bom bate-papo, sempre um assunto interessante, relevante. Hoje nessa, esse dia especial, né, onde a gente traz um assunto que com certeza da importância de todos nós, né? Então, você fica ligado que daqui a pouquinho a gente dá início a esse papo. Com o um assunto realmente vale é a pena muito, mas, mas é vale de a fundamental pena. importância para todos. Então, você está assistindo a TV Padre Cícero no canal 171. Estamos na Brisa Net no 171, retransmitindo nossas imagens, o Sinal 7.2 e a TV Juazeiro para toda a região metropolitana do Cariri. Também nossas plataformas na internet, está aí, plataformas digitais que você vê agora, aqui do meu lado, e como também o Nosso aplicativo, gente. Exatamente, está aí na palma da mão. Você baixa com o QR Code, é, a hora que quiser, você, no, no, quando estiver no programa, ou se não, você baixa no Play Store e assiste a gente de qualquer parte do Brasil e do mundo. E tem também à disposição o nosso WhatsApp, DDD é, 88 99606 5684, para você interagir com a gente, é, fazer a sua pergunta, fazer o programa do modo geral, mandar a sua mensagem. Agora, Pelo amor de Deus, meia-noite não ligue, não, porque a hora deu, é, o telefone toca, eu vou atender. Mas de qualquer maneira, vocês. Sejam muito bem-vindos, tenho o maior carinho por todos vocês, em qualquer parte do Brasil e do mundo, que assistem a nossa TV Padre Cícero, direto aqui da terra abençoada do nosso Padre Cícero, Romão Batista, né, Eu tô preciso Giro? me acostumar com o satélite, né? Ah, também. Então, faltou também, eu falar e, que estamos via satélite, né? Para todo o Brasil, todo né? Brasil e parte da América Latina. Exa isso exatamente. é muito bom, as pessoas nos assistindo agora pela parabólica. parabólica né, a, é, a nova parabólica, a Starone D2, que é a, no, a, a nova parabólica. A anterior está se acabando, né? O 5G chegou, a parabólica antiga, ela vai ser abolida e vai ser substituída pela parabólica de, a nova do satélite D2. De, e dois, exatamente. Mais um recadinho. Seja mais um inscrito no nosso canal. Vai aparecer agora o QR Code na sua tela e você mira a câmera do seu celular para ele. Vai direto para o nosso canal lá no YouTube. Chegando lá, você faz o passo a passo: né? compartilha, dá o, dá o like, compartilha, se inscreve e aperta é, o sininho. É, perfeitamente. Toda vez que nós estivermos ao vivo, você é comunicado, ao seu celular dá o sinal de: opa, José do Norte em ação, vamos ver o que é que está acontecendo. E isso, mais uma vez, só temos que agradecer a você permitir que a gente chegue na sua. Sua residência com o sinal HD aqui do interior do Nordeste, no interior do Ceará, a região já praticamente fronteira com a Paraíba, com o Pernambuco e com o Rio Grande do Norte. Nós estamos aqui no coração do Nordeste, levando o melhor para você aqui, porque as coisas boas é com a gente, as coisas é ruins é com as outras, né? com certeza. É isso aí. Olha, hoje o assunto é saúde mental saúde. e para conversar conosco, estamos aqui recebendo a presença da doutora Tessia Lucena, ela é psicóloga. É isso? Mestre em Ciências da Saúde pela Faculdade de Medicina do ABC. Estudou sobre a prevenção ao suicídio, especialista em teoria cognitiva comportamental. Mestrado sobre prevenção de suicídio, como já falamos, trabalho com é, políticas públicas de tratamento mental, enfim. A mulher tem bagagem e é por isso que está aqui conosco. E o assunto é importante. No panorama Regional. Sem dúvida, nenhuma. Sem dúvida. Então, seja bem-vindo ao Panorama obrigado por estar aqui conosco. Mãe, Eu que noite. agradeço essa oportunidade e a abertura para a gente poder falar um pouco sobre esse tema, que é um tema é, tão relevante na sociedade, né, em tempos atuais, onde as pessoas buscam mais informação sobre essa parte da saúde mental, nesse período difícil que a gente atravessou, e aí como é que está a saúde mental dessas pessoas. Então falar sobre isso é sempre um prazer. Obrigada pelo convite. Quando falava fala sobre mental não é o doido chamar de doido antigamente, né? Na minha época de criança, de rapazinho, quando tinha uma pessoa com problema mental chamava logo de doido. Aquilo ali é doido, pirado, né? Tem o famoso doido na minha terra, chamado Cuica, né? Muito conhecido na, na no Rio Grande do Norte. Então geralmente toda cidade tem uma tem assim um, um doido famoso. A Juazeiro não é por menos, né? Muitos tempos muitos é, Dessas histórias aqui. Mas nós vamos perguntar aqui: quem é a doutora Tessia, que nos dá a honra de vir aqui ao nosso programa conversar um pouco com a gente para é, abrilhantar essa entrevista com os nossos telespectadores? É, eu, formada né, Isso. em Recife, Isso. né, pela pelo Exuda, onde fiz minhas especializações, iniciei minha vida profissional em Recife. E aí, volto para essa região, que é a minha região de origem. Sim, nacional de Juazeirense? Isso, sou Se, Juazeirense, juazeirense. Né? de volta do Padre Cícero, ah, é. inclusive. Oh, que coisa boa. Né? E aí, quando eu chego aqui, tá esses movimentos estão esses movimentos de iniciação de faculdade né? e essas questões de implantação de políticas públicas. Então, eu chego num período que é bastante pertinente e tive a oportunidade de participar é da implementação de algumas políticas públicas, né, em alguns municípios daqui, onde tive a oportunidade de colaborar, né, deixar minha marca e também na docência, onde fui docente aqui por em média 10 anos, Quais passando escolas? por algumas instituições. Isso. Então. Pode citar, fica é um prazer okay. para gente. É, quem quer? É, fui docente na Uva, fui docente na Famície, Milagres, na, na Leão Sampaio, né, no Centro Educacional Leão Sampaio, durante nove anos e depois fui convidada aí para Sobral para desenvolver um projeto né, de extensão universitária que trabalhasse com prevenção ao suicídio, tanto com pessoas que já tinham sido acometidas é, ou em situação de risco, vamos colocar dessa forma e também com os familiares. Então, antes da pandemia, eu estava fazendo esse trabalho na clínica aqui e prestando meus serviços é, nessa instituição, que é conhecido como unINta, né, lá em Sobral. Infelizmente, no período da pandemia, eu tive que fazer uma opção por não poder mais me deslocar, e acabei preferindo passar esse período próximo à família. Doutora teste, que sentimento forte, tão forte, tão extremo é esse, que leva alguém a tirar sua própria vida? É, a gente vai falar que é, essa essa parte da ideação, né? Porque quando a gente fala do suicídio, a gente não fala só do ato consumado, a gente fala em situações é anteriores, né? Então, a gente vem falar de um fenômeno que é um fenômeno complexo. Ele é um fenômeno que acomete, é, independente de condição social ou circunstâncias culturais, digamos assim, né, ele acomete muitas pessoas, principalmente as pessoas que já possuem algum tipo de transtorno mental não identificado e, por isso mesmo, não tratado ou não acompanhado. Então, a gente vai ter é, pessoas que têm essa parte da ideação suicida, né, que pensam a respeito disso, né, durante situações de grande estresse ou de desamparo durante a vida. Eu vou Recepção colocar dessa também. forma. Sim. Então, a partir de alguns traumas, é, como fui docente, a gente fez muitas pesquisas científicas, inclusive de revisão sistemática fazendo um levantamento do que já existia, é, do que já existia como publicação anterior. E aí a gente identifica que existem fatores que a gente considera fatores de risco, como é, a desfiliação familiar, pessoas que têm vínculos que são é, desfeitos, cortados, né? Essa questão de estar com alguma doença grave que não tem cura, é bullying, é, situações de bullying, estresse extremo, que aí se transformam em traumas e a pessoa não consegue superar aquela experiência negativa e aqueles pensamentos de revolta, de angústia, de não se sentir ou achar que não tem valor retornam. Né? Isso a gente fez um artigo, inclusive na ID Online, está publicado esse artigo é muito consultado e dentre outras questões como o uso de álcool e outras drogas e realmente o transtorno mental que não foi é, identificado e por isso mesmo tratado então isso. No, e no seu familiar na família como é suspeitar que tenha um, alguém um filho um sobrinho uma, uma pessoa já com a tendência suicida é, é importante que as pessoas estejam próximas, né, e observem o comportamento. Então, a alteração de comportamento aparente, aquela pessoa que procura estar mais isolada, aquela pessoa que começa a mudar, né, de alguma forma, e até mesmo fala, né, fala algumas coisas como a vida não tem mais sentido, se eu pudesse eu só gostaria de estar dormindo, né, eu não sirvo para nada. Então são indicadores de que ali existe um sofrimento psicológico, uma ferida emocional. e é diferente dos outros sofrimentos ou das feridas fisiológicas, né, que sangram, que estão à vista, que a pessoa que ali você, você identifica o desequilíbrio, é, fisiológico, o um mau funcionamento ou o funcionamento insatisfatório de algum sistema físico, a dor emocional, pelo fato de não ser identificada com facilidade, ela causa sofrimentos e pensamentos torturantes. E a ideia é de que esses pensamentos, essa sensação, ela não vai passar. Então, a pessoa, ela não quer. Acabar com a própria vida. Na verdade, ela não sabe como pedir ajuda, não se sente confortável ou apoiada para isso, e o que ela quer acabar é com o sofrimento. É realmente um sofrimento que está para além da, da possibilidade, porque ele vem como um sofrimento crônico. Doutora, e como amparar uma pessoa como essa, como é, como a gente poder ajudar alguém no seio da família que passa por essa situação? É, no Brasil a gente tem alguns é, sistemas de apoio e eu quero o CV, falar o CVV, do Cvv, né, CVV, né? É que eu é acho importante. Muito... Né? Que aí é muito interessante. Você vê, é, é, é assim, centro de valorização da vida, não é isso? Sim, exatamente, bolhões. E aí existem pessoas que estão ali disponíveis para ouvir as queixas, para conversar quando a pessoa não se sente à vontade, para ligar para alguém, para que a pessoa possa, na verdade, desabafar. Então, além desses serviços, existe o deve existir, né, o olhar atencioso e a escuta atenta das pessoas que convivem com adolescentes, né, dos próprios familiares, dos professores, né, ou que convive com adultos, então as pessoas da família, os amigos, que podem na verdade identificar algum comportamento ou indicador de que a pessoa está sofrendo, e encaminhar ou aconselhar para que ele possa encontrar né, o, o auxílio necessário né, com profissionais. Na verdade, o, o acompanhamento tem que ser feito a, pra, a partir de profissionais especializados. E que profissionais de primeiro atendimento seriam esses? O psicólogo, o psiquiatra? Isso. A gente faz um acompanhamento conjunto, Isso. Né, entre a psicologia e a psiquiatria, né, com a utilização de medicação. Né, eu costumo dizer que a ideação suicida não se trata só com o diálogo, só com a Técnica psicológica, só com a emoção. Tem que haver, sim, a intervenção medicamentosa. Então, a gente encaminha também e pede que a família procure um psiquiatra, para que a gente possa fazer esse trabalho, é, digamos, colaborativo. Doutora, e com relação às pessoas que vivem clausuradas, as pessoas que preferem estar em casa e nenhuma experiência social querem viver. Isso também, é, digamos assim, aumenta a, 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 a doença, né? Isso prejudica mais ainda. É, na verdade, alguém que não quer ter convívio social pode sofrer da fobia social, né? Pode se sentir tão inadequado e achar que não vai agradar a ninguém, que opta por esse isolamento, né? E aí, o isolamento é um sintoma: um sintoma de que a pessoa tem algum tipo de transtorno, algum tipo de doença ou está adoecendo naquele momento. E aí é importante esse olhar atento para que as pessoas sejam encaminhadas para os locais adequados e possam conseguir essa ajuda para que possam ressignificar essa fase da vida. Isso tem muitos casos também, doutora, que se chama de decepção amorosa, né? Alguém acabou o relacionamento, o namoro, noivado ou até casamento e se passa por uma situação dessa. Esse é um caso também muito comum. É, na verdade relacionamento, né? A gente vai observar que ele, ele acontece. As associações acontecem por vários interesses ou por várias circunstâncias, vamos falar assim, tá? E nem todos os relacionamentos eles são saudáveis. Existem relacionamentos que a motivação é a Entre dependência, é a dependência hum. emocional. É. E essa dependência emocional, ela já aponta para que existe uma fragilidade ali emocional daquelas pessoas, onde elas se associam né, para tentar conviver, mas elas têm problemas. Então, a gente tem aquela ideia, né, ou a gente escuta falar de relacionamento abusivo, de excessos dentro do relacionamento, né, de relacionamento entre a, entre pessoas que se fazem mal, mas que não conseguem sair ou não enxergam uma saída né, dessa situação pela dependência emocional, pela dependência afetiva, e que passam também por um relacionamento possessivo, né, doutora? Existem muitas mulheres e homens também que são sufocados pelo seu parceiro. É, é verdade. E aí a gente vai observar que existem pessoas que não conseguiram superar traumas. É, traumas que foram ou feridas emocionais que foram é, construídas né, e que geram comportamentos. É, vamos falar de violência, né, mas autoviolência, comportamentos desrespeitosos para com o outro para consigo mesmo. Pessoas que não conseguem respeitar o limite do outro, elas não conseguem respeitar o próprio limite, né? Pessoas que cobram demais o outro, eu sempre costumo dizer que elas se cobram muito mais. Então, pessoa, o que se compartilha no relacionamento é o que se tem. Se o que se tem é doença, é o que vai ser compartilhado ali. É o que se tem. Doutora, o, o, o sentimento, o ciúme é, é, um, é um problema mental? O ciúme não, né? Assim, na verdade, o ciúme ele parte de uma insegurança. A pessoa não se sente segura. A pessoa não se sente bem consigo mesma. A pessoa tem é, não tem é uma autoestima alta, quer dizer, não gosta de si mesmo o suficiente para se sentir valorizada pelo outro ou para achar que o outro possa enxergar esse valor. Então, a partir daí surge comportamentos que vão denotar essa possessividade, né? Esse apego. E aí, o, o, o sentimento positivo seria o sentimento de crescimento do outro. O sentimento negativo seria essa questão do do apego. Né? Não abro mão, é meu, é posse. Ninguém elogie, porque isso aí. Né? Porque é, tem é mulher, posse. tem homem que não quer que ninguém elogie o seu parceiro. É. Não, não quer que ninguém faça a, e... o caricia enfim. Contudo, tá? É. Diante da história de vida pessoal, a gente vai observar as fragilidades emocionais que as pessoas trazem em si. A questão não é você sentir, a questão é você não conseguir identificar esse sentimento. É você não conseguir buscar uma ajuda para isso. É você não tomar conta. Consciência de que aquilo está controlando o seu comportamento e que está trazendo prejuízo. Né? A gente vai falar que é um limiar muito tênue entre aquilo que é natural, porque eu não gosto de usar a palavra normal, e patológico ou adoecido. É quando aquela situação ou aquele comportamento acaba trazendo prejuízo real. Não é aquela pessoa que se sente incomodada por avaliar que alguém notou a beleza do outro? Não, mas é aquela pessoa que começa a gerar um comportamento de perseguição em relação ao outro, de violência em relação ao outro. De então a gente vai entender que existe aí um certo exagero que vai acabar comprometendo a vida né, daquela pessoa e do outro. Minha doutora Tessa, quando o caso também é familiar, já tem histórico familiar. O meu avô, por exemplo, já teve problemas mentais. O meu tio, o ou, ou, ou meu cunhado, meu, meu cunhado, meu irmão, e já sendo o alerta para que a pessoa tome cuidado para não entrar numa situação é, em reta final. É verdade, Bolhões. É porque a gente tem, a gente recebe dos pais, Sim. né, a carga genética familiar. Então a gente tem Toda essa parte, é, digamos, é de genes, né? de probabilidade. O que é que vai fazer com que você venha a desenvolver ou não aquele tipo de doença, seja física ou mental? A tua história de vida. é né? A rede de proteção que você teve ou que faltou as relações que foram construídas no seio familiar intrafamiliar que fez com que você tivesse uma percepção sobre si mesmo e sobre o mundo e aí a gente vem falar de algumas feridas é, emocionais né que é, a terapia cognitivo comportamental ela vem falar né, ela vem trazer que é o desamparo o desamor e o desvalor. Quando a pessoa não se sente é, amparada ou protegida, a criança. Né? E aí, para a vida adulta, vai trazer um certo tipo de comportamento né, e sensações. Quando a pessoa não se sente amada ou digna de receber afeto, por muitas críticas que foram feitas, pela evidência de circunstâncias negativas e aquilo perdura para a vida adulta como se fosse uma verdade coisa que era algo pontual e a criança interpretou e no momento do seu desenvolvimento aquilo ficou guardado como uma decepção um trauma uma ferida uma dor né e o desvalor também que tem essa mesma ideia uhum. né aquela ideia de que são tantas críticas eram tantas cobranças, eram tantas palavras negativas, foram tantos estímulos é, negativos, que a pessoa interpreta como eu não tenho valor. E aí isso se leva para a vida. Isso é algo que leva para a vida. Doutora, eu vou pedir só um minutinho para a gente fazer aqui uma utilidade pública, Bulhões. Pois Nós não. temos aqui uma, na tela uh, o contato, o telefone do, do CVV, não é isso? Pois não, é isso aí. Para que você que está assistindo a gente agora possa se utilizar desse serviço, tão importante que a doutora, inclusive, já já falou claramente da, enfim, do que do que ele é a importância dele na vida da pessoa que nesse momento está passando por esse, digamos assim, esse aperto na mente que é a ideia do suicídio, né? Querendo falar com alguém, querendo com uma palavra isso. amiga, né? Perfeito. Esse é o telefone ideal, né, é isso, doutora? Exatamente. 24 horas é isso, doutora? É, e ainda tem essa, esse slogan: falar é a melhor solução, porque, como o Bulhões bem falou, né, ele falou assim: a loucura os loucos, os doidos, né? É, Chama agora as histórias. No nosso tempo dos antigos, era né? é doido. Qualquer pessoa não é doido, é doido. Bota para é, o hospital. Do... Sim, eu não sei se, se você lembra, mas aqui existem os doidos famosos, claro, a, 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 doida né? a doida Amaral, isso que eu falei, eu né? Isso. Que andava é, nas ruas. João Remesh Bucho, né? Sim. É, é, Teté, é, é, o famoso Teté. É o tete. E aí é, é interessante esse slogan, falar é a melhor, melhor solução, a solução, porque quando é um tabu então, as pessoas esco escondiam, as famílias escondiam, né? A, as pessoas que tinham problemas, assim, dificuldades de resolver sozinhos seus problemas, enfrentar, elas se sentiam inferiorizadas. E aí tem o preconceito. Né? Eu nunca vi ninguém que sofresse algum trauma, quebrasse uma perna ou é, tivesse algum tipo de enfermidade pulmonar. Né, fosse tão rechaçado, né, é, fosse tão excluído como alguém que traz, é acometido por alguma enfermidade mental, algum transtorno mental. Exatamente. Às vezes, desenvolvido por condições é, disfuncionais de vida, por sofrimentos, por situações ou histórias tristes. Que a e a pessoa e, e, teve que passar. Exatamente. E o destino era o hospital, jogava no hospital na o hospital do chamado Hospital dos Doidos. Aí Natal tinha o Hospital Colônia. É, aqui no Crato tem o hospital é, como do Crato que é muito a conhecido. A Clínica de Saúde Santa Teresa? É Santa isso? Santa Teresa no Crato Não bota no Santa Teresa, não ficou famoso e na verdade se tornou um, um depósito de pacientes. É, pelo que depois nós nós vimos aí, a pessoa encarcerada, viu Léo? eu cheguei lá, dentro da grade como se fosse um preso. É, não é, comida por debaixo da porta e tem muita gente ainda hoje que tem uma pessoa encarcerada em casa né no, no, numa fazenda num sítio e ainda hoje no século XXI é, ainda é muito comum é, a gente teve é, no Brasil dois movimentos importantes em relação Isso. à saúde o primeiro movimento foi o movimento da reforma sanitária né que resulta nessa é, Legalização ou a saúde no Brasil como um direito que está dentro da Constituição de 1988 e que é, na verdade, é colocado como é, direito do, de todo brasileiro e dever do Estado. E a forma de operacionalizar isso, digamos assim. Né, a gente tem através do Sul sistema único de saúde que é o maior plano de saúde do mundo podemos dizer assim né sim inclusive muito respeitado em outros países estudado inclusive claro e é um patrimônio nacional patrimônio nosso o brasileiro ele tem direito à saúde que bom que a gente garantiu isso e aí a gente tem a reforma psiquiátrica né onde as equipes de saúde e as pessoas que trabalhavam com essas pessoas que estavam nessas condições lutam para que os direitos desse, dessa pessoa que está acometida, né, pela doença mental, seja entre em vigor. E aí a gente vai ter a lei 10216 de 2001, que vai garantir e essas pessoas que também são cidadãos eles recebam tenham os seus direitos garantidos que direitos são esses o convívio em sociedade o convívio familiar né com serviços substitutivos que são os CAPS os centros de atenção psicossocial que estão territorializados então a pessoa não é não é retirada da sua comunidade, ela é trabalhada dentro daquele território, né? Dentro daquela espacialidade que é o território vivido, onde a pessoa tem história, onde a pessoa tem referências, tem onde também. os familiares Isso. residem para que a pessoa, para que exista o respeito e a garantia dos direitos dessas pessoas que reabilitadas elas podem conviver é, tranquilamente em sociedade. Doutora, e na visão de docente, na visão de especialista no assunto, o que a senhora acha que ainda falta para que uma atenção mais, digamos assim, mais fina, uma atenção mais é, honesta seja dada a essas pessoas, ao amparo dessas pessoas? É, nós temos o CAPS, ele faz bem. O seu, o seu trabalho inclusive o eu quero CAPS é o centro de, centro de atenção psicossocial psico é. e aí a gente tem várias modalidades a gente tem o caps infantil Isso. porque algumas enfermidades elas começam a aparecer desde a infância nós temos o caps ad né, álcool e outras drogas que aí também se torna é, é algo que é, é classificado como uma doença, como algo que precisa ser entendido, que sozinha a pessoa não consegue superar. Então, não é falta de Deus, não é falta de assistência familiar, é dependência química real. Então, existe a síndrome da abstinência, enfim. Então, né? e o CAPS de saúde mental. Então, nós temos, e nossa região, ela é bem assistida. O que a gente precisa fazer é Conhecer né, é entender a importância, é buscar melhorias e apoiar né, esses serviços que já existem. E é muito importante a participação social, inclusive vocês têm uma participação importantíssima né, dia, nessa, nesse acompanhamento, nessa é, fiscalização, como pessoa comum que vive nessa região. Né, que quer o bem dessas pessoas até como responsabilidade social é, a minha clínica tem trabalho de responsabilidade social em setembro eu visito né, que é, é é o mês da prevenção ao suicídio eu visito escolas rádios canais falo a respeito disso evidencio essa importância como uma forma de devolver a essa região e à população é, informação né, que se, se reverte em benefício. E agradecer pelas pessoas validarem o meu trabalho. Ah, as pessoas que estão nos assistindo, agora devem perguntar onde é que é, que a senhora atende, qual é o endereço, é Juazeiro, é Crato, é Babalho. Vamos passar o endereço para as pessoas, e de repente a pessoa está assistindo o programa, e, ou quando é que a doutora atende. Por gentileza, onde é o seu consultório, é, a, a, gente, sua clínica, aliás. Pronto, a gente atende no Central Parque Empresarial, né, temos salas lá. E ao no meu Instagram. Do, é, ao lado do Hospital Regional. Isso, é em Central. frente à emergência isso, isso. Né, claro. do Hospital Regional. E, inclusive, como eu já falei, é, eu faço atividades é, de responsabilidade social. Estou à disposição de escolas é, e de pessoas que realmente queiram entender um pouco mais. É, e também orientar familiares, professores, ficar à disposição. É no Central Park, em qual andar? No sexto andar. Sexto andar. Sala? Isso, sala 601, 601 e 602. Isso, Estamos é muito conhecido. Lá, lá funciona o Ministério Público, eu trabalhei lá durante um bom Sim. tempo, né? A não deve o segundo andar. Então, qualquer pessoa que necessitar conversar com a senhora, pode procurar, tem um contato, está aparecendo o um contato aí, dar aí, Carlinhos, por favor, o contato da doutora, exatamente. A até tá é a Lucena, está aparecendo o Instagram, né? E o contato, contato telefônico também, que pode marcar uma consulta lá na sua clínica sim e, e também a gente faz o primeiro atendimento faz a triagem e a parceria com equipamentos né que são equipamentos do município né equipamentos que podem também auxiliar de outra forma então a gente as pessoas que chegam lá elas elas são acolhidas doutora Tessia... Com relação, outro assunto que eu gostaria Sim. que a senhora pudesse é, também falar sobre as redes sociais. As redes sociais, <laughs> esse mundo de hoje, essa tecnologia que já tomou de conta de tudo, de todos, elas, a, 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 as redes sociais, elas podem se tornar uma porta de entrada para um problema psicológico. De que forma a, a senhora vê esse universo tão complexo, tão delicado? Já se tornou, né? Já se tornou. É, é interessante que a tecnologia ela veio para auxiliar. É o mau uso da tecnologia que vai trazer a problemática. Né? A tecnologia ela veio para auxiliar, para ajudar as pessoas a terem acesso à né, a, a informação e tentar transformar essa informação em conhecimento. Só que o que, é que acontece? Né? Acontece que, é, pela utilização e maximização da importância, ao invés de aproximar as pessoas da cultura, aproximar as pessoas da informação, começa a haver um movimento de isolamento. É cada pessoa com o seu celular, são as pessoas na hora do almoço trabalhando são as pessoas na hora do almoço mantendo e é muito interessante porque quando você observa nos espaços públicos tá cada um com o seu programa né então adolescentes as crianças que os pais já colocam para que fiquem assistindo brincando isso é um problema grave criança não pode ter acesso à tela né antes dos dois anos de idade Estou é, falando isso e assim os pediatras reforçam os neurologistas né, reforçam porque na verdade o cérebro ele não está pronto ele está em desenvolvimento então é uma hiperativação é um estímulo exagerado isso. e tínhamos, aí isso nós temos aí alguns casos Doutora de que houve aí as crianças né tavam, o, o, o baleia azul era um foi um programa né? Sim. O baleia azul, o baleia azul que, que... cortavam tudo mais isso é uma, é um problema fruto do celular é de, de pessoas maldosas que estão que fazem esse tipo de ação e é prejudicial principalmente a criança que está é, com o celular na, naquele momento é na verdade com a interligação né mundial com a, a, a internet banda larga você tem acesso a tudo, tudo a ao que é bom e ao e que ao não que é, é. e aí como eu falei é uma ferramenta que pode ser utilizado a favor de quem tem escrúpulo e boa intenção ou a favor de quem não tem boa intenção Isso. e aí é muito importante que os pais estejam atentos jogos de violência também altera comportamento em determinado é é área ou idade do desenvolvimento e vão trazer danos irremediáveis mais à frente só que é algo que a gente só consegue estudar como todo fenômeno social depois que o estrago já está feito. Tanto é que as leis, elas não antecipam o crime. Elas são feitas a partir de situações que se organizam né, socialmente, demandas que surgem socialmente. Então, infelizmente, a gente vai estudar e vai discutir muito sobre isso durante a vida. Doutora, sobre depressão. É um assunto também muito forte. O que, é que a senhora tem para nos dizer? É, a depressão, né? Ela essa essa falta de ânimo, essa tristeza patológica, não é terminar um relacionamento e estar triste. Não é perder o emprego e estar triste, né? Nessa cultura da tecnologia é proibido ficar triste, mas a tristeza é natural, né? Todos nós temos os nossos processos de luto. Todos nós temos os nossos processos de perda e ressignificação. Então, a depressão, ela tem que ser vista e diferenciada de um humor deprimido. A depressão é um transtorno, é uma doença, tem que ser tratada com medicação e acompanhamento psicológico. E aí, o mais interessante, não foi perguntado, mas eu já vou me antecipar, é que as pessoas perguntam assim: é, eu estou tomando a medicação, pode ser que eu não tenha é, nenhum outro tipo de, de nenhum outro tipo de crise ou de episódio? Né? Eu assisti uma palestra interessante, do doutor Fábio da UFC, e, que também trabalha sobre suicídio. A respeito disso. E ele falava assim: engraçado, as pessoas têm, têm resistência à medicação, porque diz que é artificial. E ele fazia até uma brincadeira. Ele dizia assim: gente, o creme dental não é artificial? A cara é natural, você prefere o quê? Então ele brincava a respeito disso. Está tomando medicação porque é necessário, continue tomando. Faça o seu acompanhamento, porque mesmo com a medicação, você não está envolto em uma redoma de vidro. Não existe uma bolha lhe protegendo das emoções ou dos contextos de vida. Mesmo assim, dependendo das circunstâncias que você tenha que enfrentar na vida, nem isso vai ser o suficiente para evitar uma crise. Então, se prepare, né? se cuide. Precisa tomar medicação? Tome. Precisa fazer o acompanhamento, faça. É. Tem que se cuidar e cuidar com, Sim, com muito claro. jeito. Muito jeito. Agora, doutora até quando a pessoa, por exemplo, é, pensa em fazer uma besteira, tirar a própria vida, aquelas pessoas que fazem é, é, é premedito no caso, deixa tudo escrito, tudo já deixa tudo é, é, premeditado, faz tudo, é, um, deixa um histórico, dá uma carta, um, um histórico do que aconteceu. Esse tipo de pessoa é visivelmente identificado ou, ou não? É assim, é como eu já falei, né? é importante que as pessoas estejam atentas, é. né? que elas consigam identificar mudanças bruscas de comportamento. Aquela pessoa que fazia algo sempre e já começa a mudar a rotina, aquela pessoa que começa a falar algumas coisas, procurar falar coisas mais nostálgicas, como despedida ou também pessoas que aparentemente são muito alegres. E aí a gente vê um exagero nesse comportamento, né? Também tem isso, muito isso, alegre também. Isso. E, e perdão, isso. doutora, você está colocando uma coisa interessante. Eu vejo isso muito na cultura dos empreendedores, muitas palestras que pregam o líder, né, o bem-sucedido, e que você pode tudo, que você vai conseguir tudo? A senhora também acha que isso não é um tanto delicado em dizer que, olha, você é o centro de tudo, você pode mudar a vida, tudo depende de você? É, é, é uma pergunta difícil assim de você responder, porque é, não é a fala... É, a gente tem a psicologia positiva que os coaches utilizam muito, Sim. inclusive a gente fez uma uma, uma um, um trabalho de conclusão de curso que eu tive a oportunidade de orientar justamente sobre isso, líderes que utilizam né essa parte do coach e da psicologia positiva, então tudo isso é científico, essa parte da da existe embasamento Lógico que o exagero, né, a prometer coisas que não se pode cumprir, aí o que, que acontece? Pessoas que têm fragilidades emocionais se apropriam de algumas ideias dessas e vão, como toda ferramenta, vão utilizar de forma inadequada. E aí vem a grande expectativa e o tamanho da expectativa também é o tamanho da frustração. E no caso de algumas religiões, que também deixam algumas pessoas meio assim, fora do, do eixo. Então, nós, nós estamos aí que tem pessoas que ficam aficionadas num tipo de religião, não estou dizendo religião A, B ou C, mas tem, por exemplo, alguns exemplos que a gente vê no mundo. Mas mesmo aqui no Brasil, a gente vê algumas pessoas fanáticas. Aquilo aí é muito prejudicial também à, à saúde da pessoa. É é como eu já falei, né é não é, na verdade, a religião. A religião é só o estímulo. A pessoa que é frágil emocionalmente, a pessoa que não consegue ter uma criticidade, a pessoa que não consegue fazer uma escolha adequada ou definir de forma adequada e vai tomar aquilo como verdade absoluta. Sempre duvide de verdades absolutas, de conceitos é que não, a, não aceitam é, reflexão, questionamento, né? Então, tanto é que uma das formas que a gente utiliza na clínica como técnica é para pensamento repetitivo, pensamento intrusivo, é o questionamento. Será que isso é realmente verdade? Será que sem aquela pessoa eu não consigo viver? Minha vida se resume só aquilo? Será que esse momento de tristeza vai durar para sempre? Né? Você tem certeza que as pessoas que, por exemplo, a ah, eu tô, vou tentar é, suicídio porque eu quero fazer minha mãe sofrer um exemplo, meu pai sofrer, Será que ele realmente vai sofrer com isso? ou ele vai continuar a vida dele? Então em numa certeza absoluta, a gente abre portas e janelas de dúvida e questionamento e que faz com que a pessoa pare, reflita,, né, repense, se volte para si, tente responder a essas questões e consiga é, encontrar, é, digamos, outras alternativas. Doutora, eu queria que a senhora falasse sobre fobia. O que é fobia? Porque tem, tem fobias tão assim, diferentes, quase, quase imagináveis. Explica para a gente um pouquinho sobre isso. É, a fobia é um medo patológico, né? E... É, fobias inimagináveis, digamos, que você está falando, é fobias de, por exemplo. Eu vi uma fobia, me, me permita interrompê-la? <laughs> Sim, me ajude. Que é gamofobia. Que é o medo de casamento. A gente sente depois que, que casa ou <laughs> é? Como é que é? Você tem, tem fobia do casamento? Não, estou falando não. que existe a gamofobia. A gente começa a ter isso depois que casa, como é que é? Ué? Gamofobia. Gamofobia. Ficou gamado essa história, não? É por aí. É, na verdade, é, é, são, são situações, né? E são vários os contextos que a gente pode falar aqui, e o mais triste é quando a gente recebe pessoas que elas falam assim, eu gostaria de casar. E aí elas sempre vão escolher parceiros que não estão disponíveis para é, alcançar esse objetivo. Então, são pessoas que já vêm de um histórico complicado, que são casadas. Malfeito, né? É, são casadas e aí ela nunca vai conseguir ter esse, esse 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 objetivo alcançado, digamos assim, ou parceiros que não vão não vai dar certo durante durante a vida, durante a convivência. E aí quando a gente vai perceber, existe latente internamente esse medo, essa ideia de que o casamento é algo ruim. Que o de que o casamento faz a mulher ou o homem sofrer e que isso tem que ser evitado. Só que é algo tão interno que a pessoa se auto-sabota dentro dessa busca, e aí socialmente ou aparentemente, a pessoa quer, mas como resultado do comportamento e das escolhas, não alcança. Isso, é quando... Eu toquei nesse assunto das fobias, é, que é muito importante, que tem gente que tem, tem medo de quase tudo. Ou pessoas têm medos específicos, né? Cada uma tem seu medo. A claustrofobia, que é uma das, das fobias bastante conhecida medo de lugares apertados, né? um, um, um elevador, coisa desse tipo. E também o medo de multidões, medo de ficar sozinho. Tem muitas fobias. Dá para tratar isso? Na verdade, o medo ele é o sintoma, né? Então, a doença é o sintoma. A gente vai tentar identificar a causa. E aí, identificando a causa, a gente vai entender qual é a crença limitante que sustenta esse comportamento. E aí, com o auxílio de medicação associado à psicoterapia como eu posso dizer consistente e contínua né? a gente vai ganhando espaço e vai conseguindo é, modificar alguns comportamentos doutora é, logicamente a senhora recebeu muitos casos interessantes na, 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 na a sua atuação seu, seu trabalho você poderia citar algum pelo menos uns dois ou três assim de casos que a senhora lhe chamou bastante a atenção quando a senhora no, foi procurada por essa por esse paciente ou por essa paciente? É, eu quero... Eu tenho, Teve um caso que me chamou muita atenção, que foi o um caso de uma pessoa que ela... É, ela planejava como seria a morte, né? E a despedida. Meu Deus. E era interessante, porque a pessoa falava assim, olha, eu estava num passeio e e ali estavam esposa filhos e se eu pegasse a arma que, que eu tenho guardado que estava comigo num lugar que ninguém sabe no meu carro e atirasse na cabeça e o meu corpo desceria por aquele rio e as pessoas veriam o meu corpo e eu gostaria de ver qual seria a reação né o que sentiria o que minha mãe sentiria o que minha esposa sentiria o que os meus filhos sentiriam e aí a gente a gente observa que na verdade é, é eu não gosto dessa de, de, como é que eu posso dizer existia algo ali de de vontade de ver a reação do outro vontade de saber que sentimento despertaria nesse outro não são todos os casos mas você me pediu para citar um, isso, eu achei, né? É isso. Outro caso também e aí relacionado à adolescente e, inclusive, es, esses dois casos as pessoas estão muito bem hoje. Graças a Deus. Muito bem, muito bem que hoje. Boa notícia. Né? E fico muito feliz. O outro caso era de uma adolescente que me falava da seguinte forma, me falava que é, enquanto estava se sentindo muito sozinha, muito incompreendida, muito ruim, ela olhava para as redes sociais e via todo mundo alegre, todo mundo feliz, né? Então, na verdade, o problema não era com o mundo, ela que era incompetente de buscar a sua própria felicidade. Então, o problema era com ela. E aí vinha a autocobrança, o sentimento de culpa, eu tenho tudo e não me sinto feliz, e eu estou sendo um peso, enfim. E aí, é, o mais interessante é a gente entender que, para a maioria dos problemas, né, se não todos, existe solução. E aí, a gente conseguir ver as pessoas ressignificando suas dificuldades e mudando a forma de pensar, e aí vão gerar novos sentimentos, e tendo na rede de apoio a oportunidade de ver de uma outra maneira, né, e se colocando na vida, se posicionando de outra forma. E conseguir entender que a dificuldade que passou, que a dificuldade que passa é como o chapéu desse cenário. Mas a vida é o cenário todo. Que palavra bonita. Doutora, nós gostaríamos muito de ter pelo menos mais duas horas ah. para ficar com a senhora, porque o conteúdo é maravilhoso, a senhora domina o assunto como ninguém, muito competente. E a gente quer agradecer sua presença aqui no programa e deixar esse espaço aberto. Para que, em uma outra oportunidade, a gente possa beber de sua fonte, a água de sua fonte, Com que é certeza, muito rica. Esse assunto é muito importante. É, é um assunto riquíssimo. Isso. E a gente está muito agradecido por sua presença aqui conosco. E deixe sua mensagem para os nossos Isso. telespectadores. Aproveitar, senhora, é. pode a câmera que está à sua frente, pode falar diretamente para o nosso telespectador, é, dar uma mensagem de otimismo, para justamente nesse momento que nós enfrentamos, que é um momento que não é muito fácil, mas estamos sobrevivendo. É. É, é, eu quero agradecer a oportunidade, né? Agradecer a responsabilidade de vocês assim trazer temas tão importantes, tão pertinentes que vão com certeza chegar a muitas casas, a muitas famílias e ajudar muita gente. E eu quero me reportar a, ao slogan do CVV, né? Que falar é sempre a melhor opção e que a gente tem que aprender a ouvir, né? A escutativa, a ouvir com atenção, o outro. E a ouvir até o que não foi dito, mas que está sendo mostrado pelo comportamento. Eu fui tal, mas temos alguns, alguns minutos. Eu queria que voltasse novamente a tela aí, os, o, o telefone do CVV, para falar mais um pouco, para que alertasse que você que está com algum problema pessoal, alguma coisa em casa, tá com dificuldade de se relacionar, de conversar, tá aí. Se quiser falar, mas falar é a melhor, a melhor solução, não é, doutora? tá aí Sim. o telefone. Sim esse trabalho é um trabalho voluntário desse pessoal do cvv como como é que funciona é na verdade ele é um trabalho que foi instituído né assim já faz algum tempo no brasil e existem, existem vários trabalhos que são até semelhantes de forma voluntária né esse é um trabalho nacional né? e a gente observa que tem trazido grande resultado. Né? E que bom que existem trabalhos assim. Né? Existem outros tipos de trabalhos também, numa extensão é, menor ou local, e eu queria até deixar aberto para que pessoas que estejam desenvolvendo algum tipo de trabalho né, de amparo, de roda de conversa, de grupo focal a respeito disso, e que queira se associar ou me convidar, eu estou à disposição de forma voluntária a capacitar e a prestar os meus serviços. Tá aí, então aproveita mais uma vez, colocar o telefone da doutora na, na tela aí, Carlinhos, por gentileza, o contato da senhora está aí, doutora Tessia, telefone, o, o Instagram, e ela atende no. Né, no Central Parque, Central Parque, sexto andar aqui na cidade de José do Norte. Doutora, muito obrigado, muito obrigado mesmo. Vamos, vamos, vai voltar para a gente conversar, mas ainda o assunto é muito importante. É, é palpitante o assunto. Viu? Com certeza, nós vamos fazer uma grande ajuda aos nossos telespectadores. Eu que agradeço. Obrigado. Muito bem, vamos agora para o nosso intervalo. Daqui a pouquinho volta a segunda parte do programa Panorama Regional. Voltamos já. TV Padre Cícero e TV Juazeiro do Norte, parceria que fortalece a imagem do cariri cearense.